malta, bem-vindos a mais um ensaio hoje da série dos clássicos. Comigo tenho não mais, não menos do que o roadster mais vendido do mundo. E porquê é que é o roadster mais vendido do mundo? É possivelmente o mais barato de tração traseira, o facto de ser descapotável também é uma ajuda. Eu hoje vou manter a capota fechada porque está uma ventania descomunal lá fora, apesar de estar um dia bonito de verão. Está muita vento e vocês depois não iam ouvir nada daquilo que eu vos digo. Este é o NA, é a primeira geração do Mazda MX-5. Este que tenho aqui comigo é o 1600, de 115 cavalos. Caixa de 5, está aqui impecavelmente mantido pela Mazda. Este NA é o que mais se aproxima a nível de dimensões por dentro e por fora da atual geração do ND, mas aqui acho que o importante, mais do que tudo, é perceberem porque é que o ND de hoje em dia é tão especial, porque é graças aqui ao NA. Na altura a Mazda fez este carro porque era assim, um carro desportivo e leve e barato e divertido de conduzir, mas que não fosse assim extremamente rápido e uma máquina de despachar ali tempos em circuito, que é um carro divertido. Basearam-se assim no Triumph Spitfire e temos aqui um carrinho pequenino, tração traseira, que é divertido de conduzir. É conhecido como o Rei das Rotundas, pronto. É um carro pequenino que é bom para fazer aqui uma rotundazita ou outra. Este 1600, claro que ainda não tem assim o autoblocante e tal, e não tem uma suspensão mega desportiva, mas é um carro que nos permite aqui a diversão de cabelos ao vento. Pronto, que às vezes, não sou se quiser ir ali para a Marginal de Cascais passear só um bocadinho com a sua senhora, também não vai mal. Este NA foi produzido entre 89 e 97, portanto, 8 anos, e tem sido mais ou menos essa diferença, 8 a 10 anos, que tem separado cada geração do MX-5. Portanto, como vem desde 89 até agora 2017, só temos 4 gerações, sendo que a atual geração apareceu para aí o ano passado, este ano, pronto, por aí. Portanto, é um carro que se mantém durante bastante tempo e não segue aquela loucura atual das marcas de estar sempre a trocar os carros de 3 e 4 anos. O MX-5 mantém-se algum tempo disponível, que a sua, vão explorando motorizações, equipamentos, aquelas coisas todas, um ou outro refreshingzinho do design, mas temos 4 boas gerações que se têm mantido até aos dias de hoje. Este NA, em particular, é um dos mais bem-sucedidos, porque foram produzidos 400 mil unidades. 400 mil unidades. E agora vai passar aqui um clássico, querem ver? Ou dois? Dois Ferraris, querem ver? Vai passar um Mundial e um Maranello. Pronto, vocês encherem aqui o canal de likes, pode ser que um dia eu vos traga assim um Ferrari clássico. Por agora levam aqui com o carro dos cabeleireiros e já não vão mal. O MX-5, vá lá ver, eu tenho um NC, pronto, tenho a terceira geração desde há 10 anos, curiosamente, fez agora 2017, 10 anos, e há muita gente que às vezes me pergunta, ah, porquê é que não trocas pela nova geração e não sei o quê? Eu hoje, pronto, eu aí se espontei aqui um bocadinho, eu hoje vou-vos explicar porque é que eu não troco, eu e muita gente que tem NAs, NBs, essas coisas todas, porque a filosofia é sempre a mesma, a diversão é o fundamental. O carro, ao longo das gerações, não se tem tornado mais potente, nem com mais gripe, nem com melhores acertos de suspensão para pista. O carro tem mantido a sua filosofia de ser um carro divertido. E, portanto, quem tem um NA, na altura quando saiu um NB, não sentiu necessidade de comprar um NB. Mas cá, quem queria comprar um carro novo na altura e não queria comprar um NA usado, comprava um NB. E por aí fora até hoje. Portanto, é raro, ao menos que um utilizador atual de MX-5 esteja farto do design ou de ter poucos luxos cá dentro e queira já um Bluetooth, um cruise control, uma coisa qualquer, é rara a situação em que um utilizador que já tem um MX-5 o venda para comprar uma versão mais atualizada. E isso é porque realmente ao longo da história do MX-5
tenha a Mazda mantido aquilo que sempre defendeu desde este NA, que é uma cena que eles chamam Jinbatai, que é o carro, o cavalo e o condutor, o piloto, vá, em perfeita harmonia. E isso pode parecer assim um bocadito... Está bem, grande história. Pá, mas realmente, quem conduz o carro nota aqui um prazer especial. O carro não deixa ninguém indiferente. Pronto, pode ter este estar um bocado amaricado, pode ter assim umas formas fofinhas, podem chamar o carro do Nodi, podem, pronto, dizer essas coisas todas. Mas o carro dá prazer de conduzir. É uma experiência muito, muito analógica. E hoje em dia que vivemos num mundo de carros cada vez mais digitais, com direções mais artificiais, com demasiadas coisas filtradas, esta aqui é uma experiência um bocadinho mais despida. E a graça é essa, é uma pessoa poder andar aqui numa estradinha, mesmo que a 40 hora, a 20 hora, a trocar de caixa, a sentir a experiência da direção não assistida, neste DNA por acaso ainda não era assistida, mas que tem no fundo aqui a preocupação de manter uma pureza de feeling, e o prazer de poder fazer rotundas. Pronto, dá de rabito, é previsível. Para mim tem uma posição de condução um bocadinho melhor que a do atual ND, porque tem um bocadinho mais espaço aqui para os joelhos, apesar de ter aqui o cinzeiro. Pronto, um puto mais atual é capaz de confundir isto com o start-stop. Depois temos uma coisa que eu acho brilhante, que é o facto deste carro ter faróis camuteáveis, né? Que só ligam aqui nos médios, mas que a Mazda decidiu pôr aqui um botão, que é o botão de é de dia, mas eu quero levantar os faróis porque tem um grande cenário. Estão prontos? Epá, o que é que vocês acham? Não fica logo fantástico andar com os faróis assim levantados? Pá, eu acho que é giríssimo. Pronto, temos aqui uma caixa mega curtinha de 5 velocidades, que é mesmo curta de curso da alavanca e curta de relações também. Porquê? Porque a gente depois em autoestrada, aí a 120 mais ou menos em quinta, vamos ali às 4000, pá, não é o carro melhor para fazer autoestrada, longas viagens, porque pode ser cansativo por causa disso. Porque os bancos até são confortáveis, têm uma posição de condução muito agradável, o volante não regula para absolutamente posição nenhuma, vai sempre aqui fixo. Mas é assim redondinho, não tem direção assistida, portanto é tudo assim um bocado à homem. Pá, mas depois temos um carro que, na sua altura, com os seus 115 cavalos do 1600, a potência estava disponível para aí às 6500, mais ou menos, que é onde entra ali o vermelhinho do Redline, e um carro destes corta só às 7500 rotações por minuto, que é fantástico. O binário, que era praticamente aí 130 e tal newtons também, também estava disponível também muito alto, pá, às 5500 mais ou menos. Portanto, era um carro que era bastante rotativo para o 1600, quase que faz parecer um pequeno Honda, né? Se bem que não chega aos calcanhares de um Honda, mas era parecido. Portanto, acelerando aqui a fundo. Reparem que isto era um carro que já ia de 0 aos 100 em menos de 10 segundos. Atenção, a velocidade máxima não era espetacular, pronto, é uma velocidade máxima aí de 190 e tais, fazia menos de 200. É um carro que não gasta assim muito, a pessoa pode andar devagar ou andar depressa e ele gasta praticamente sempre o mesmo. É um carro que é bastante honesto nisso. Pá, e o facto de ter ali os faróis, ter este capô comprido aqui à nossa frente, já lhe dá aqui uma graça. Opa, este carro é giríssimo de se conduzir. Temos aqui sempre o cotovelo apoiado para ter a mãozinha na caixa. Pode ser perigoso para criar maus hábitos, andar assim com a mãozinha aqui descansada. É um carro que a gente, por mais que puxe por ele, nunca vamos assim propriamente a velocidades muito ilegais. Vamos a curtir milhões, que era o objetivo da Mazda, mas não vamos assim propriamente a violar muitas regras de trânsito. E essa é a graça deste MX-5. É uma pessoa que pudesse divertir. E hoje em dia, divertir, por exemplo, aqui com um 208, se fosse a versão GTI,
um 208 hoje em dia, para uma pessoa se divertir, uma pessoa tem que andar muito depressa para tirar algum prazer do carro. Se um carro andar devagarinho aqui a 60 a hora, um gajo de um GTI não se vai divertir mais do que este senhor vai aqui no seu diesel. Portanto, ter um carrinho destes honesto e simples e leve, e tração traseira e tudo mais, é um carro que uma pessoa tira muito mais prazer de condução, nem que só seja por ter os faróis camuteáveis. Pá, é brilhante. A suspensão tem algum adornar, pronto, não é uma suspensão que seja aqui mega desportiva, é uma suspensão que nota-se que há aqui um pequeno adornar de carroçaria, nunca foi a referência a nível de comportamento dinâmico, mas é um carro que é bastante divertido de se conduzir e que o prazer de condução está cá pelo feeling que transmite a quem conduz. Este carro monta uns pneus 185/60 em jante 14, portanto logo aí vem que é um carro que não tem assim grandes ambições de gripe. Depois, mais tarde, depois deste 1600, apareceu em alguns mercados o 1800, que já tinha diferencial autoblocante, pesava ali mais 10 ou 20 kg, não era por aí também decisivo, e já tinha 130 cavalos, portanto já tinha aqui mais 15 cavalos em relação a este. É um carro que cá dentro é de uma simplicidade a toda a prova, aliás, só meras curiosidades, aqui em cima então temos a nossa luz de presença cá dentro do carro, como temos aqui uma capota e eles não querem andar com grandes coisas aqui para cima, as luzes de presença do carro estão aqui em baixo ao pé dos joelhos. A capota não está tão evoluída como atualmente, como é óbvio, né? Por isso é que há evolução. Esta capota era fixa em dois pontos, portanto tínhamos que destravar aqui estes dois bloqueadores para depois abrir a capota. E ao contrário das capotas que atuais, a parte de cima, quando fica ali, fica virada para cima também. Este, quando abrimos, a parte que fica para cima é a parte interior, portanto ele abre literalmente para trás e fica exposto aqui a parte de cima. Não fica tão elegante, fica-se a ver estes ferros ali para cima. Portanto, espero que tenham gostado. Mais um carro da série dos clássicos. Deixem o vosso like, o vosso comentário. E agora despeço-me, se calhar, aqui com uma segunda. Uma segunda, vai, pode ser. Até para a semana, malta.